Em 5 segundos, Jornal Mais Mossoró. O seu boletim diário com as principais notícias do município. Mais Mossoró! Bom dia, terça-feira, 13 de junho de 2023. Está no ar a edição de número 597 do Jornal Mais Mossoró, com a apresentação de Fábio Oliveira. Ginásio Pedro Ciarlini sedia disputas dos Jogos da Juventude Escolar 2023. Exposição no Memorial da Resistência, que retrata a vida do poeta Antônio Francisco, tem grande visitação popular. Apresentação de Zelezinho no Mossoró Cidade Junina leva multidão ao corredor cultural. Detalhes agora no Mais Mossoró. Mais Mossoró! Com apoio da Prefeitura de Mossoró, está acontecendo no Ginásio Pedro Ciarlini a edição 2023 dos Jogos da Juventude Escolar, o Juvernes. A competição teve início nesta segunda-feira, dia 12, com as disputas do futsal. A Prefeitura de Mossoró tem ofertado apoio logístico também na modalidade handebol, que acontecerá durante os dias 19 e 20 deste mês. Novidade no Mossoró Cidade Junina 2023, o Polo Poeta Antônio Francisco estreou na última quarta-feira, dia 7, com a exposição Por Motivos Diversos. A exibição enaltece as obras do poeta Antônio Francisco, além de resgatar a história artística e a carreira do mossoroense. Instalado no Salão Joseph Bullier, no Memorial da Resistência, no Corredor Cultural de Mossoró, a exposição já ultrapassou 1.000 visitantes na primeira semana de exibição. A exposição, intitulada Por Motivos Diversos, leva ao Mossoró Cidade Junina os cordéis, chapéus, vestimentas, objetos e outros itens da figura mossoroense Antônio Francisco. É muito mais do que você imagina, menina, sacode nesse forró. É a Cidade Junina, é minha, é sua, é Mossoró. Pingo da meia, chuva de bala, até Lampião vai querer aproveitar. No Mossoró, Cidade Junina, é você quem vai brilhar. Mossoró, Cidade Junina, realização Prefeitura de Mossoró. Ainda sobre o Polo Poeta Antônio Francisco, o espaço vai se consolidando como celeiro de diversidade cultural. No domingo passado, o Polo ficou lotado para receber o humorista Nairon Barreto e seu personagem Zelezinho. A estimativa é que mais de 2.000 pessoas tenham assistido ao show. Entre elas, o representante comercial paraibano Enéas Pereira, que aprovou a iniciativa. Eu sou fã de Zelezinho, né? Conterrâneo na gente, né? Gosto muito dele, um humorista arretado. Mossoró é uma cidade muito alegre, eu estava comentando agora há pouco. Eu digo que é muito bonito ver esse povo alegre, animado, aqui para prestigiar um humorista. E a gente fica muito feliz com isso. O empresário Paulo Henrique também esteve acompanhado da família para ver o show. Ele tem sido um frequentador assíduo do Mossoró Cidade Junina. A sensação é de um investimento maravilhoso, né? Eu já tive em outros momentos aqui na estação. E digo a todo mundo que a organização vale a pena vir. É a terceira vez que eu venho, só essa semana. E super indico o pessoal comparecer aqui e prestigiar esse evento. Nairon Barreto, Zelezinho, revelou sua felicidade ao se apresentar no Mossoró Cidade Junina. O artista enalteceu o evento, considerado o maior São João cultural do mundo. Eu tenho dito às pessoas que elas precisam conhecer mais o São João de Mossoró. Mas o São João de Mossoró, para mim, ainda está em primeiro lugar. Os outros São João estão muito estilizados, muito cheios de coisa. Aqui a gente vê uma homenagem ao Antônio Francisco. Isso é demais, rapaz. Num lugar, num acervo bonito, que fala da chuva de bala. Isso para mim é importante. Lugar onde tem cultura, eu vim contar e falar as coisas que as pessoas gostam de ouvir. Humor simples e direto. Durante o Mossoró Cidade Junina, o Polo Poeta Antônio Francisco terá ao todo 17 dias de atividades até 23 de junho. Serão mais de 40 apresentações no novo espaço da cultura dentro do MCJ 2023. Termina aqui mais uma edição do Mais Mossoró, com produção da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura Municipal de Mossoró. Siga nossas redes sociais e se mantenha informado. Um bom dia a todos e até amanhã, se Deus quiser. Você ouviu Mais Mossoró! Mais Mossoró,
O seu boletim diário com as principais notícias do município. Você bem informado. Sempre.